Não, vamos fazer o. Quer fazer o Mary Lou, certo? Mary Lou. Fazer o Mary Lou. Tá desafinando aí? Não, é Drop D. Drop D, as não, cara. Era Drop D. Tô gravando, hein, mano? Tô gravando aqui. Ela tá segurando agora, essa rádio redondinha. Yeah. Boa, vamos lá, então? Vai lá. So hey.